Hey, Rogue PD, are you pro? Sabes o que é que quer dizer Rub? Obrigado. É. Rub me, please. Pior Rub é essa. my. Rub my cockers. Estes gajos é pensar. Eu espero que tu, mas é Estes o gajos é pensar que eu não chamar-te sou. nessa cara. Hã? Depois já ouvi um barulho. Eu também. Rub your tomatoes. Aqui é o tomato. In crazy's face. The furrow. Yeah! Foda-se. Lick my We need to furrow. protect the bio. Ames, secure the room. Olha que eu meti logo os clientes, já. Mas quem são aqui dentro? Thank you, Ruben! E o alçapão? Olá, caralho, calma. Foda-se. Vou mandar bolinhas. É só que faltam aqui muitas paredes para reforçar. Muitas paredes. Epá, paredes, fomos mais. Um caralho, falta aqui viado. Esta também das escadas. Foda-se. Mas esta das escadas é o menos, o gajo é... Tipo, o gajo é encheu esta merda aqui da era. Caramba! Oi, oi! Me enganado. They failed! Oh não! Pensava que tinha... Epá! Eu vou pôr aqui uma armadilha. Olha, alguém tem arame. Era para pôr aqui em cima da armadilha. Ei, ei, olha para esta merda. Pô, eu avisei. Estás a por aí reforçar. Nunca há reforço para tudo naqui. Vem fora arame. Tenho a câmera na parte de trás, eles estão a dronar aqui atrás. Isto vai dar merda aqui. Cheira. E precisava ali de um arame. Get behind me. Está-se a lembrar. Eles estão a dronar, essa parte não está reforçada. E repito, parte que não está reforçada. Eles entraram. É esse, bem. Não. Bem, isso bem. Luminete. Olha. O quê? Termite está deste lado. Este lado não, não é aqui, é mais... Ah, olha onde tu estás, ó, o Botox, mata-o aí. Kills. Vou dançar mal. Acho que estão por cima. Eles não têm Thatcher, acho eu que eles não têm Thatcher. Pito, acho que eles não têm Thatcher. Ui, é shield, é shield. É, caralho. Kills them. Kills them, motherfucker. Não, não, tira, tira. Tira, tira, tira. Merda, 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 merda. Ele tá down, ele ficou down. E eu ficou também. Down? Quer lá saber dele. Foda-se. Tá um gajo no corredor. Deste lado. Vai saber dele, foda-se. Deve-se matar ao gajo. Sim, o shield já foi. Ah, mas era o Blitz agora. Ai, o montanho foi agora. Mas tá lá outro. Tá cá Olha, outro. Há um gajo aqui deste lado. Deste lado. Eu vou ah, fazer tá aqui, velho. Tá aí, tá aí. Bota. Aí tá. Ele foi dar a volta. Nas escadas. Parte de cima nas escadas. Já não está. Eu vou fazer T-back, calma. Olha, bridge aqui atrás, atrás, atrás de ti. Está lá e tu. Um, dois. Está outro, está outro, vai pingar. Olha, outro. Lá direito, esquerdo, esquerdo, esquerdo. Está aí, vai pingar. Exatamente. Outro. Agora eu fui burra. Eu agora. Tem jogado pessoal, tem jogado. É, eu só estive ali a chillar ali naquele cantinho. Mas aquele gajo leva com o C4 inteiro, mas fica down, caralho. Tens que o mandar às metades. Não, tipo, o gajo levou com o C4. Estava mesmo coladinho a ele, já estava colado ao shield. Ficaste down com o teu C4 ou foi? E eu fiquei down e tipo, já estava longe da porta. E aí eu boto-te assim. Ele está down, ele está down. Aquele é que ele se foda. Foda-se, és mais importante do que o outro. Não, mas podia lá ver o outro. Estava lá o outro. Não, eu estava, estava lá. Mandou metade C4 para o outro e ficou com metade no bolso. Quando arrebentou, foda-se também. Eu quase... eu quase que chorei agora a ouvir a Sarmuna. É mais importante ele... É mais importante a minha equipa do que a outra.
aquela, sabemos. Tu tens 35 e o gajo aponta naquilo. Aquilo dá 100. Dá-lhe bem, dá 50. Já saber, meu, foda-se. Ainda precisa o Botox. Lembra-me disso. Botox mata 2 ou 3. Lembra-me disso quando tiveres de alça. Lembra-me disso. Vais ver. Eu depois vou disparar para um drone para ganhar 10 pontos em vez de ganhar 50. Mas para te fazer rival. Já acabou? Olha. Olha, já não fala. Conexão. You need to locate the biohazard container. Se tivesse me dê! Weather's good, low. E é lá em baixo. Oh, nice! Já partir esta vez. Acho que é. Já! Tu que ataca, vou. Ui, é no submarino. É cá em baixo. Opa, não, é. Espera aí, deixa eu ver onde é que eu entrei. Espera, deixa relaxar um bocadinho. É lá na entrada do submarino. E é lá o submarino. A seguir a gente faz-te uma massagem, Ruben. Fazia o rub. Rub. Rub my sneakers. Sniper? I just come. Olha, eu vou arrebentar. Plomofo. Aquilo dos submarinos, mas é de lado. Faz isso. Rubenta. Faz isso. Olha, eu gosto. E ver a instalagem aqui em cima. Usar o sabonete. Está bem, mas deixa-me só abrir ali a parte de baixo. Deixa o caralho. Ora bem, vou abrir esta. Olha, isto quem é que partiu esta janela? Olha, caralho. Não fui eu. Foi seguro com o drone, de certeza. Vou partir esta aqui. É que assim um gajo não sabe se foi a Valkyrie ou... Não, fui eu. O meu drone não saltou, estúpido. Isto está reforçado aqui em cima. Tá. Vou partir esta. É cá em cima... E agora, como é que eu saio daqui? Escadas aqui. Bem. Posso abrir isto aqui? Posso. Quantas estão a abrir? Acho que deixei um gajo down. Yeah. Pois. Eu tive o assisto. Há outro atrás do shield. Há aqui um, Ruben. Bem, enquanto os vossos estão distraídos, eu vou abrir isto. Ai, eu não consigo entrar. Bem, abro qual, Crazy? Vou abrir este. Vou abrir. Boa. Está bem! Está jogado! Está jogado! I'm gonna put my cams again. Yeah, put your cams in your hall. Let's go to the cock. Can you put a cam in pastelery? Yes, let's see pastelery. These guys are shit. Até para onde? É para pastelery. Caralho. Vamos para o cockpit. Let's go to casino. Casino. Let's make rub wishes and go to pastelery. Yes. Eat the pastel de nada. But I like do it with calm. With calm and don't hurry up your testicles. And watch out because your ass is too tight. Eu estava bem mais espera. Estava bem mais espera. We have to loosen up that ass. Vocês estão todos fodidos. Para a próxima ninguém janta. Já sou silver, já posso chilar à vontade. Sai! Sai, Ruben! Sai, estúpido! Sai daí! Mentira! Não, deixa estar mais um pouquinho.
E fui spotada, meu. Tenho que foder esse drone, senão ele já vai dizer que vou usar as armadilhas. Zero de bolavilhas. Tenho zero de bolavilhas. Que cocks. Uma, duas, falta-me uma armadilha, ponho onde? No cu! Preciso de um reforço aqui deste lado, por favor. Eu tenho. Precisas, vai comprar um aos chineses, olha o que era. Não, esses não prestam. Está tudo reforçado aí? Não. Claro, não. Reforçadíssimos. Aqui é mais importante, acho eu. Mas fecham portas nem nada? Não, deixa-os vir, convida-os. Convida-se. Até ninguém desloga esta merda que é verde. Ué, então isto, não reforça as andizas? Eu vou reforçar esta aqui, calma. PT Farmer Demons. Da janela daí de fora. Já reforcei. E não me mataram. Olha, as shielders. Olhas à frente. Shielders. É, deixa-os ter os shielders. Não vais, sarampo. Eu quero. Olha, vinho. Ready for company. Oh, ainda está lá fora, cabrão. Vou chillar aqui no. Está aqui, está aqui deste lado agora. Onde? A ver as cams. Dá-se isso para drone. Aí está. É o Blitz, cuidado. Está aqui o drone, meu. Onde é que ele está? Na parte de trás ainda ninguém entrou. E eles têm um montanho também. Estão todos de lata. Pelo menos parece ter ouvido um montanho. Quer saber o que é que parece? Ai Jesus! Estás a olhar para a minha câmara? Não há disparo a minha câmara. É minha. Olha, estou a entrar por trás. Onde são os alçapões da cozinha? Olha, eu nem vou estar a disparar para ele, estou a gastar balas à toa. Não, deixa eu ver. Olha, entrou. É o Blackbeard. De onde? Está nos alçapões da cozinha. Está atrás do balcão. Olha, o Blitz continua no mesmo sítio. Está atrás do balcão, crazy. Já lhe acertei. Agora está no cantinho. Vai fazer bridge. Bota-se. Olha a porta, botou que está tudo frente. Não vamos picar. Está atrás do balcão. Termite morreu. Está atrás do balcão ainda, o Crazy. Quer dizer, o Crazy é que pode ferir esse gajo, caralho. Eu vou pingar o gajo. Está aqui, é este. É o Blackbeard. Está down. O Blackbeard ainda está no mesmo sítio. Vou continuar a picar. Vou pingar o gajo. Está aqui. E ele está bué da lito. Fica na câmara. Ok. Só falta saber onde é que é o outro. Está aqui. Aqui. Yeah. Ele deu cabo da câmara. Deixa eu ver. Mas está lá. Está lá. Ele está lit. Lit é fuck. 15 seconds left. Ainda acertei no shield. Sabes o que é que a gente chamava um gajo que dissemos isso na killcam? Shatters. Motherfuckers. Passou o caralho do round todo ali, caralho. Para mim a porta estava fechada. Querem ir de recrutas? Shield? Não, eu tenho que fazer assignments, meu. You guys suck. Eu vou levar o montanha então. Eu dou apoio para a C. Vou levar bastante grenade. Silver de merda. És nível 7 e 79, ainda não sabes jogar esta merda. Ai, não sabes, queres falar sobre isso, palhaço? Quero. Olha para aquilo, 163 é uma merda. E depois para disfarçar vai levar a montanha. Olha, queres falar sobre isso, Blackbeard? Eu estou a fazer um assignment. Sim. Por acaso não deve faltar muito. E a seguir vou fazer eu. Vou começar a levar o... Eu tenho levado a Valkyria. É, também eu. Mas em princípio acho que
Já devia ter feito, ou devia estar a fazer agora. Acho que em princípio podes ir para o caralho. Tipo, não é preciso ser em princípio, podes ir mesmo. Sim, obrigada, meu querido. Gosto muito disso. Senhor Crazy, chamada à recepção. O caralho está à procura dele. Find the biohazard. Acho que sim, eu toquei em cima e eu isso. Os motherfuckers. Oh, cozinha. No casino não é? Não, é quando nós fomos à primeira vez. É na cozinha. É lá em baixo. Para fazer um piquelzinho. Para a valor de saudade. Mais 50 pontos. Isso é meu. Diz-me que estes gajos vão me ver. Por amor de Deus. É, mas eles fazem o que? Não se spotem. Epá, quem é que está a se contar? Quem é que achas? Não sou eu não, por acaso não sou eu. É o Crazy. Pá, olha, o meu drone está... Epá, a sério. Olha, já vi o meu drone. Epá, foda-se. Estamos a ganhar por 3-0, por amor de Deus. Epá, mas eu levo isto a sério, é ranked, não é casual, está bem? Olha, yeah. Olha tu. E yeah, é o Silver, cala-te. Silver. Olha, quem é que tem aqui o drone? Merda. Estás a favor? Merda. Sou eu. Caralho. Caralho. Ah, sério, o drone é mais. É, também. Parte aí, a... Crazy, estou a ouvir C4. Este gajo é maluco. Não estou a ouvir ninguém. Crazy, cuidado com os pés. Não estou a ouvir ninguém. Eu vou atrás do Crazy. Ah. Eu vou aqui pela lateral. Ok, então vamos fazer assim, vou ali primeiro, aqui. Espera aí, não ponhas aí. Olha. Podes abrir. Ah, já, podes. Aqui e depois. Espera aí, espera aí, vou pôr aqui o com esse. Ok, olha. Ok. Tu vês costas. Olha, estou-me a acertar. Está pessoal aqui. Aonde? Em cima ou em baixo? Não está no objetivo. Obrigado, Botox. Fiquei muito mais descontraída agora. Está aqui um gajo. Smoke lá dentro. Está um gajo arrastado deste lado. Pois está. Frost está nas escadas no objetivo, mas lá em cima. Estou securing. Está ali, está nas escadas. Está nas escadas, sim, a Frost está aí. Oh god. Friendly mission success. It's kind of easy. Não era a Frost? Era o Castle. Não. Será que vamos para Silver 3? Sim, vamos. Definitely. Olha, já fiz um assignment. Silver 3!